É incrível como a Lara, né, desenvolvedora de Baldur's Gate, ela acerta até nos mínimos detalhes. Porque eles simplesmente divulgaram algumas informações que eu adoro e que eu comentei aqui que eu já tô virando doido da estatística aqui. Eu amo quando as empresas fazem isso, que é divulgar estatísticas de jogos oficiais. O que isso quer dizer? A empresa, tipo, o aconteceu com o Ring, que eu adoro que eles estão fazendo isso, né, que eles mostram, pô, tal chefe foi derrotado mais vezes pelos jogadores, jogadores morreram mais vezes nesse chefe São estatísticas oficiais E a gente tem uma noção do que a galera fez no geral no jogo Muito bacana E a área com uma semana de jogo Já mostrou de Baldur's Gate Qual foram algumas decisões Classes mais escolhidas, raças mais escolhidas E uma série de decisões feitas dentro do jogo nessa primeira semana E é muito bacana A gente vai ver aqui e vocês vão ficar impressionados Porque eu fiquei bem impressionado com algumas escolhas Principalmente de classe, cara Eu não esperava Tá? A classe mais escolhida. Vamos falar disso aqui, né? Lembrando que a gente tem a nossa caixita aí do do Baldur's Gate agora, tá? Com a blusa de Baldur's Gate. Vem um devorador de mentes. Uma miniaturinha, né? Do devorador de mentes. Um D20. Tá bem bacanudo. Clica aí na descrição para você garantir a sua, beleza? E vamos falar disso aqui. Então, galera. Tivemos aqui algumas coisas na comunidade do Baldur's Gate, tá? Além dessa informação. É que eles lançaram um hotfix, tá? Com algumas várias correções dentro do jogo Então, dependendo se está tendo alguns bugs aí Pode ser que eles tenham sido corrigidos agora Muitas correções de coisas de cinemática, etc, tá? Só para avisar vocês Mas o que interessa é o update de Comunidade 23, né? Que vai mostrar as escolhas dos jogadores aqui Dentro de Baldur's Gate 3, tá? Eles falam aqui, né? que em torno de 93% dos jogadores jogaram a primeira jornada de Baldur's Gate com um personagem criado, né? Um personagem customizado. Você pode jogar com o personagem que você quer ou você pode escolher os personagens que estão ali disponíveis, né, já na história do jogo que fazem parte da sua party. E apenas 7% escolheram de primeira gameplay jogar com, tipo, com a Star, ou com o Gale, ou com a Shadowheart, um Brauma, né? Então, 93% da galera fez isso. E aí nós temos as escolhas de raças, tá? As raças mais escolhidas. A primeira raça mais escolhida ficou... Half-elf, em segundo lugar, humano. E em terceiro lugar, elf. E, assim... Não me impressiona muito isso aqui, né? Elfo e humano e elfo são raças bem populares ali. Tá? É, o Dragonborn, eu acho que poderia talvez ficar um pouco mais em cima. Porque o Dragonborn era uma novidade maneira. Mas... Foi, assim, tranquilo. A última que... A menos escolhida... Foi os Halflings... Né, que são os pequitinhos for, for, Foram os baixinhos né Os anões, os gnomos e os halflings E o último de todos Foram os githyanks Que foi a raça menos escolhida Aí eu acredito que os githyanks ia ficar um pouco mais acima se a gente ainda tivesse Bônus de raça né Tipo que dava mais 2 de força Como não tem mais é... A galera simplesmente <laughs> não tá escolhendo githyank Deve ser por causa do visual da raça Não é uma raça muito bonita Cá entre nós né mas se daí foram as mais escolhida sendo é, meio elfo, né? half Elf sendo a mais escolhida de todas. Agora vamos para as classes, meu amigo. As classes me impressionaram aqui, tá? Paladino é a classe mais escolhida e, tipo, ela fica bem à frente do segundo lugar. Eu não sei o quão bom tá Paladino, eu particularmente nunca joguei de Paladino, nem no Early Access, cara, e. É, a classe tá, tipo, na minha segunda gameplay eu tô cogitando pegar um paladino pra ver o porquê a galera escolheu tanto essa classe Parece que tá bem interessante, cara Eu fiquei assim, impressionado, eu confesso, tá? A gente teve paladino em primeiro, em segundo feiticeiro, depois o arlock Aí, né, rug, bardo, bárbaro, é, guerreiro, ranger, veio só depois Wizard quase lá em último, monge, que é a minha classezinha aqui, ó Ficou entre os três últimos, cara Monge, druida e clérico Tá? foram as menos escolhidas aí. Claro que faz, eu vai, te tendo, porque é a classe que cura. Muita galera quer descer o sarrafo, né? Mas paladino, cara, eu vou criar um paladino agora, né? Eu fiquei bem impressionado com isso aqui. Eu não imaginava e foi tipo bem expressivo assim em relação a ele ao segundo lugar, né? Porque poucas pessoas escolheram monge, não sei. mas acho monge uma classe muito boa, cara. E assim, é uma classe que era novidade, né? Eu achei que subiria um pouquinho mais. Enfim, né? O cara que defensor dos monges, defensor dos monges mas é, eu fiquei bem impressionado. Dizer que se vocês acharam que era isso, vocês imaginavam que realmente a maioria escolheria Paladino. Curioso. Entretanto, né? É, embora 93% das pessoas tenham escolhido aí é, o caminho né, de você criar o seu personagem customizável, a gente tem 7% que decidiram fazer a história de origem, que também me impressionou, porque quem escolheu fazer história de origem, o maior número foi do Gale, cara. eu acho o Gale, sei lá, não é um dos meus personagens favoritos. Eu imaginava mais um, sei lá, um Astarion, um, talvez a Shadowheart. Eu imaginava a Shadowheart mais no topo. Né? A gente teve a Karlak em segundo e o Astarion em terceiro. A Karlak e o Astarion, tipo, literalmente empatados, né? E o Gale bem lá no topo. Bacana, curioso também essa escolha. Aí, né? E aqui a gente tem alguns números que são bem legais. A gente vai ver alguns números curiosos e alguns números até brincalhões por parte do da Laren Studios, tá? Que mostra o reflexo da galera aí nessa primeira semana. Primeiro, a questão de diplomacia, né? É, 34% escolheram aí é, a, a, a invadir, né? Os druidas, entretanto, a grande maioria salvou ali os druidas. Eu não salvei, não fiz nada, né? Eu, eu avancei o mapa sem querer. E aí os druidas fizeram o ritual. E aí os, os Tiflinks foram de racha pra cima. Eu não sei se eu, qual estatística que eu entro aqui, sinceramente, né? Mas a maioria escolheu o caminho do bem aí com a primeira gameplay. A gente teve 750 mil pessoas fazendo carinho no cachorro, que é muito legal, tá? E esse daí foi muito, muito acariciado esse cachorrinho, tá? As pessoas falaram com pessoas falecidas dentro do jogo 1 milhão e 400 vezes. É uma coisa muito útil que muita gente negligencia, cara. Isso aqui ajuda a você a resolver até algumas quests muito bacana, tá? E falaram com mais de 2 milhões e 400 mil animais dentro do jogo. E. Muito legal, né? Inclusive, eles fazem uma brincadeira aqui, perguntando se você é fluente em alguma coisa. Pergunte pra eles se alguns deles. Se alguma dessas linguagens fluentes inclui falar linguagem de esquilo. E nós tivemos, né? O número de pessoas jogando já nessa primeira semana pelo menos 10 milhões de horas, tá? O que seria mais ou menos somando a horas de todo mundo jogando, 1225 anos de gameplay. Fenomenal, né? E nós temos aqui mais coisinhas aqui, mais informações legais aí. Sobre balde usada, né? Primeiro que 368 pessoas já terminaram o Baldur's Gate 3. Já não, assim, não é um número muito grande, não. Vou falar a real, né? Porque. Cara, a gente teve ali pico de 800 mil pessoas. De 800 mil pessoas, 368, terminar o jogo. É um número muito baixo, na real, né? Então, assim, tem os apressadinhos que conseguiram terminar bem rápido, né? Mas é um número bem baixo, né? A galera tá jogando realmente com calminho assim. E o jogo é bem longo, claro, então, é, porque um pouquinho a gente já zerou o Baldur's Gate, né? Aqui nós temos algumas informações dos personagens, né? Ó, os jogadores gastaram cerca de 88 anos na criação de personagens, então, as pessoas ficaram criando personagens há muito tempo, mais ou menos, tá? É, 10% das pessoas gastaram pelo menos uma hora... Criando o personagem, eu não gastei tudo isso, não. Leva uns 20 minutinhos ali no máximo, né? Aqui a gente tem a origem mais escolhida. Ele fala aqui que o Gale foi o, o mais escolhido, né? Beleza, classe raça, a gente já viu. A gente tem mais ou menos 100 mil jogadores que foram rejeitados pelo Astario. E ele fala que a maioria dos jogadores escolheram ter um romance com a Umbrauma. Ai meu Deus. ter um romance com a Umbrauma ao invés disso, tá? E em seguida foi o Gale. Então a gente teve, em primeiro lugar, romance com o Brauman, E em segundo, com o Gale. Esse aqui é engraçado. Ó. Um NPC foi jogado né, de precipícios. É, por cada jogador durante o nosso pico de 815 mil pessoas jogando, tá? Não quer, eu acho que isso aqui não quer dizer que uma pessoa jogou... Uma, toda pessoa jogou um NPC, mas a média foi essa tipo 800 e poucas mil pessoas jogaram NPC de precipício essa daí seria como se cada pessoa do pico tivesse jogado uma vez um NPC do abismo né e é uma coisa satisfatória demais de fazer né de todas as mortes de jogadores 12% foram por causa de fogo amigo <laughs> nice spellcast Dave né? muito bom cara muito bom 12% das pessoas morreram por fogo amigo eu já falei para vocês se vocês apertarem o aspas simples do teclado que fica embaixo do ESC. Você dá um highlight, ou você pode também utilizar a magia, né? Clicando na magia e clicando na barra que fica lá no topo da tela que mostra a ação, né? Quando vai ser o turno de cada um. É muito mais prático, dependendo do caso. Fica a dica aí, tá? Beleza, pessoas que ajudaram, isso aqui a gente já viu. Ok, né? Todas as informações aqui a gente já viu. Então meus muchachos, basicamente é isso daí, essas informações que nós temos da primeira semana de Baldur's Gate 3, eu fiquei bem impressionado aí com essas informações, teve coisa que eu não imaginava e é muito legal, espero que a Lara continue lançando e lance estatísticas diferentes mais para frente, eu adoro ver essas estatísticas de jogos, eu fico bem entretido, não sei vocês, tá? Mas é isso, espero que vocês tenham curtido esse vídeo, um grande beijo, um grande abraço, um beijo no popô, até a próxima e tchau!